já. Galera, eu só queria avisar que eu acabei de pintar o cabelo ontem. E olha só dá um fim. Deixa eu daqui. Olha, galera, como ficou. Acabei de pintar meu cabelo, viu? Eu acabei de pintar meu cabelo. Tá vendo amarelinho? Não sei se dá pra ver, ó. Ó. Olha, esse aqui, ó. Essa balinha aqui. Eu chamo de bala. Eu vou experimentar isso aqui. Nunca provei isso aqui. Será que é bom? Ou será que é ruim? Não sei. Eu não consigo nem abrir mais pacote de bala de tanta spoiler que eu levava. Então é por isso que eu vou ter a fazer vídeo. Desculpa se eu tava meio atrasado. Desculpa se eu tava meio atrasado. Já vai se inscrever no canal. Esquisito. Adoçadinho. Muito bom. Aprovado. Muito bom. Galera, depois que os cabelos saírem aqui, eu vou pedir pra vocês escolherem qual cor eu vou ter que pintar meu cabelo. Mas foi isso.